Um furacão de categoria 3 vai passar por cima da minha cidade e os mercados já estão lotados. Na maioria dos lugares não tem mais água e alguns estão colocando Gatorade no lugar. Eles também estão colocando limite de compra. Nesse mercado, por exemplo, só podia comprar 5 águas. Os postos de gasolina também estão com filas enormes, porque o povo tá com medo da gasolina acabar. Tá tudo tão lotado que você pega trânsito até pra sair e entrar do mercado. No Walmart, além de não ter nenhuma água, também tava acabando as fórmulas pros bebês e também tinha limite de compra. Era só 5 fórmulas por criança. O corredor dos enlatados também tava lotado. E eles estavam vendendo comida de emergência. São essas aí com 160 porções. E o preço era $80. Aqui em casa nós já compramos gasolina, gás e bastante água, mas a gente espera que não aconteça nada. O furacão tá previsto pra passar na semana que vem. Eu vou mostrar tudinho até lá, então já me segue pra ficar por dentro de tudo. Um beijo!